Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje o vídeo será da minha ajudante mais bela, mais querida da vida, né? Porque, gente, nada melhor do que ter uma ajudante que é uma máquina de lavar roupa, né? Eu falo que você dispensa tudo, porque, gente, você tendo uma máquina é tudo, né? É bom demais. Então é um vídeo muito pedido, todo mundo quer saber a resenha da minha máquina, né? Porque acha ela muito bonita, ver se ela realmente ela é funcional, né? Se vale a pena o investimento. Então, né, resolvi estar gravando esse vídeo para vocês, porque se alguém tiver querendo trocar máquina, comprar uma máquina nova, né? Então, esse é o momento de você estar vendo esse vídeo e tirando todas as suas dúvidas. E deixando claro que não sou nenhuma profissional no assunto, vou só contar um pouquinho da minha experiência, né, mostrar ela como consumidora, tá? Então, informações técnicas, essas coisas eu não sei. Só vou mesmo falar um pouquinho dela como consumidora, né? Que eu acho que é o mais importante, né? Então, ficha técnica é só puxar toda vez que você entra numa loja, tem a ficha técnica, todos os dados da máquina, tá? Eu vou falar como consumidora. E é isso, espero que vocês gostem do vídeo, né? E para você que ainda não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever, já deixe seu joinha e clica no sininho para não perder nenhum vídeo. E é isso. Bora falar um pouquinho da minha amiga mais linda e querida que eu amo. Olha só, gente. Essa é a minha máquina de lavar roupa. Ela é uma Brastemp Active 11 quilos, né? Ela tem esse sistema Fast Fill que enche a máquina 3 vezes mais rápido que uma tradicional. Então, assim, realmente eu acho que para ela encher bem rapidão, né? Ela tem um design muito bonito. Ela é toda inox, né? Tem essas alcinhas aqui na lateral, né? Que dá para carregar a máquina de um lado e de outro. Ó, é uma máquina muito bonita, realmente. Ela tem esse design aqui também, ó, que é um pouquinho rebaixado, né? Inclinado, nem sei como que fala. Que a gente pega, levanta a tampa, ó. Sobre o painel, né? Tem o botão, tá feinho aqui, gente. Ó, tá vendo o sensor toque dele, touch, né? É bem preciso, rápido. Só da gente pensar em encostar, já tá ligando. Então, eu ainda não retirei essa películazinha, por isso que tá dando a impressão que tá estragado, mas não tá. É um plásticozinho que eu quis deixar para proteger, né, por enquanto. Então, muita gente, ah, não pode deixar nenhum plástico. Gente, minha outra lavadora ficou anos assim com o plásticozinho, depois de um bom tempo que eu retirei, não teve problema nenhum. É só retirar e pronto. Isso aí é opcional. Quem quiser pegar e tirar, beleza. Quem não quiser, é só não tirar, né? Eu deixei aqui por causa que tá na cozinha, né? Pra evitar gordura, né? Às vezes arranhar, alguma coisa assim. Mas depois que minha lavanderia tiver tudo prontinho, bonitinho, que eu coloco ela de fora, aí eu retiro. Tem o botão liga-desliga. Aqui tem o nível de água que é extra baixo, baixo, médio e alto. Nossa, eu amei isso aqui, porque às vezes a gente quer lavar um pouquinho de roupa, né? E a outra lavadora que eu tinha só tinha o nível baixo, médio e alto. Então, às vezes, o baixo era muita água. Então, esse extra baixo, ele é bom por isso, porque é para pouquíssimas quantidades de roupa mesmo e a gente economiza água, né? Então, assim, um ponto positivo. Tem esse, vamos dizer, um botão, né? Giratório. Ó, tá vendo? Deixa eu ligar a máquina que fica melhor. Ó, eu acho ela bem bonita, ela ligada, ó, tá vendo? Aí tem esse botão giratório para você programar qual que é a lavagem que você deseja, né? Se é no modo delicado, extra rápido, o extra rápido, gente, é mais ou menos 15 minutos para lavar uma peça, que às vezes a gente esqueceu de lavar aquela roupa, né? E precisa dela o mais rápido possível, então tem o extra rápido, que é bem rapidão mesmo. Tem o dia a dia, o modo pesado. E cama, mesa e banho. Cama e banho, né? Ó, eu sempre utilizo mais o dia a dia mesmo. Aí assim que ela liga, ela já fica sinalizando o modo molho, aí lavar, enxaguar e centrifugar. Aí você decide, né, qual opção que você quer, né? Se quer deixar a roupa de molho, se não quiser, pula só pro lavar. Deixando claro que o lavar dela, a roupa também fica um bom tempo de molho. Então, assim, outro ponto positivo. Porque a minha antiga também, que ficava de molho, mas era muito rapidão. Então, esse aqui, o molho do lavar dela, nossa, super compensa. Eu acho que é para ajudar mesmo a desgrudar a sujeira, né? As manchinhas, né? Enquanto tá de molho. Então, e o modo molho, né? O modo molho eu utilizo só com uma roupa branca, né? Ou uma roupa que tiver com alguma sujidade maior. Agitação, outro ponto positivo.
que eu amo. Agitação você pode escolher normal, né, que ela agita normal, e a turbo, ela agita bem rapidão, que ajuda mais na lavagem das roupas, né, gente? Que aí tira bem mesmo o sujo das roupas. Eu acho que ela lava a roupa muito bem. A roupa, só se a roupa tiver muito suja, muito encardida, para não sair sujeira, mas assim ela lava super bem. No enxágue tem três tipos: um enxágue, dois, três, né? Aí opcional. E a centrifugação, que eu também simplesmente amo. Tem a centrifugação normal e tem a extra. Gente, eu só uso a extra praticamente, né? Ela, a roupa assim, sai praticamente seca. Rapidão, ela sai bem torcida mesmo, bem centrifugada. E quando o dia tá de sol, então, nossa, assim, coisa assim, de minutos, a roupa tá seca, né? Então, assim, ela centrifuga muito bem mesmo. Esse extra dela é um extra mesmo. Aqui tem um botão iniciar, né, e pausa, porque toda vez que você põe, ó, o botão tá ligado, mas se, assim que você escolhe, né, a opção se é molho, lavar ou enxaguar, aí você tem que clicar esse botão aqui pra ela dar início à lavagem, né? Aí se precisar pausar, é só apertar novamente. E acho que aqui não ficou dúvida no painel não, né? Agora vamos abrir ela, ó. Por dentro o cesto é inox. Ela tem essa repartição aqui, ó, que é alvejante. Eu nunca utilizei. Nunca utilizei alvejante. É muito difícil utilizar alvejante para lavar roupa, né? O cesto todo inox. O fundo é plástico, né? Não é inox aqui, porque é plástico. Gente, tem um filtro que eu também simplesmente amei, que a minha antiga Brastemp também não tinha, né? E dá pra retirar, e conforme você vai lavando, o filtro vai enchendo. Aí você tem que tirar a sujeirinha e esfregar com a escova, né? Essa telinha aqui. O fundo aqui também do filtro tem que tá lavando, porque vai juntando tipo uma gordurinha, não sei, vai impregnando, vai ficando preto dos lados. Então tem que tá lavando também com uma escovinha de mão mesmo, você lava com a buchinha. A mão da gente entra facilmente, então é bem tranquilo pra fazer a limpeza. Aqui no canal já tem vídeo mostrando, tô até precisando lavar direito esse filtro, mostrando a limpeza da máquina, né? Então, assim, tem tudo direitinho, super fácil. Aqui é os dispenser, né? Que é um pra sabão em pó e o outro pra maciante. O único ponto negativo que eu achei nessa máquina é que as gavetinhas, né, o dispenser não sai. Pelo menos até hoje eu não consegui retirar, né? Agora esses negocinhos aqui tudo sai, ó. Sai pra lavar, ó. Ainda sobre o dispenser, gente, tem os níveis, né? Pra gente tá colocando sabão, ó, alto, médio, baixo, extra baixo, né? Conforme a programação que a gente escolheu, né? Do nível de água, a gente coloca também o sabão. Mas eu olho, esse aqui eu utilizo mais é no olhômetro mesmo. Nunca olho isso aqui, muito difícil. Aqui o emociante, ó. Máximo concentrado e máximo normal, né? Aí a pessoa utiliza o que ela estiver utilizando. Aí ela vê direitinho. Também o emociante eu utilizo pela tampinha, então eu nunca utilizo essas marquinhas aqui, né? Os medidores. Aqui vocês estão vendo, tem uma parte aqui que é diluição anti-manchas. Quando a gente coloca sabão em pó aqui, conforme a água já vai enchendo, né? Ele vai caindo aqui e vai diluindo todo o sabão em pó para não ter perigo de ficar mancha na roupa. Então, ele já vai diluindo todinho aqui, vai desmanchando o sabão, sabe? Então, outro ponto bem positivo. Na verdade, essa máquina, o único ponto negativo que eu achei nela, ia ser um ponto negativo tão mínimo, que é sobre o dispenser que não sai, né? Que a gente quer tirar pra lavar, não tem como, né? Mas aí a gente, como dona de casa, a gente dá um jeitinho de lavar, fazer a limpeza normal, não deixar que ficar aquela coisa impregnada, suja, né? Então, pra tudo tem jeito. Gente, ela é uma máquina excelente, pode adquirir sem medo, vocês vão amar, é uma máquina muito boa mesmo, né? E não tenho nada a queixar, até hoje não me deu problema, já vai pra 2 anos que eu tenho ela, né? Na época eu paguei nela à vista R$ 1.900, né? Então hoje eu tava até dando uma olhadinha, acho que tá na faixa de 2.000 essa máquina. Agora eu não sei se é à vista ou se é pra dividir, mas é uma máquina excelente, compensa demais adquirir ela, né? Quem tem
vontade de estar trocando, adquirindo. É um design muito bonito, que eu acho a minha máquina linda, eu sou apaixonada com ela. Por isso que eu tenho muito cuidado com ela, porque eu sei que ela, pra mim, pelo menos pro meu bolso, eu não achei que ela foi barata, né? E outra coisa que eu achei também legal nessa máquina, gente, é que, por exemplo, a antiga que eu tinha, a água caía de cima pra baixo. Ela enche de baixo pra cima, vai subindo a água, sabe? Ó, né? Então é muito interessante. E não fica... Além de ter a diluição de manchas, né? Vamos supor, no caso, quem usa sabão em pó, além de ter diluição de manchas, de todo jeito não tem perigo de cair sabão em cima da roupa, porque o processo é do fundo pra cima, né? Não de cima pra baixo. Então, isso é muito legal. Então, já vai subir na água com sabão diluído, né? Então, é isso, gente. Espero que eu tenha tirado todas as dúvidas, né? Que vocês tenham gostado, né? Tenha ajudado vocês de alguma maneira, né? E é isso mesmo. Ó, tá vendo? O painel fica piscando até dar o comando, né? Mas eu não vou ligar aqui pra mostrar não, porque eu acho que não tem necessidade, né, gente? É isso. Aliás, até vou ligar pra vocês verem como que funciona ela ligada. Rapidinho aqui, depois eu desligo. Deixa eu até pôr iniciar. Ó. Tem uma pressão boa, tá vendo? É onde que ela enche bem rapidão mesmo. Mas também tem que olhar, né, gente? Pressão de água da sua casa, né? A instalação, tudo direitinho. Porque tudo isso aí julga, né? O bom funcionamento da máquina. Aí vocês podem ver que não cai nada lá dentro, ó. Porque ela ainda não encheu. Conforme vai enchendo o fundo dela, que vai subir na água. Caso contrário, ela fica normalzinha, ó. A gente levanta a tampa, ela para. Ó, tá vendo? Fecha, ela continua. E é isso. Ó, gente, tá vendo que agora que tá preenchendo o fundo de água? Ó, quis deixar pra vocês ver como funciona direitinho, né? O negócio é bom a gente ver na prática, né? Aí eu não vou jogar essa água fora, né, gente? Porque eu tenho roupa pra lavar, já aproveito e coloco a roupa aí. Mas ela já tá com o fundo todo preenchido de água. É bem rapidão mesmo. Aí ela tá enchendo, é bom que até que eu vou mostrar o que eu preciso mostrar. Se quiser pausar, ó, parou. Aí ela já fica piscando que tá pausada, né? Eu sempre que vou pausar, eu gosto de pausar por aqui, não gosto de levantar a tampa, né? Porque se ela foi feita pra pausar aqui, não é certo a gente ficar levantando a tampa pra parar ela, né? A não ser quando esquece de colocar alguma roupa, aí é legal, tudo bem. Mas só levantar pra parar ela, pause pelo botão, né? Que fica melhorzinho. Aí, não quer pausar mais? Iniciar novamente? Aí já para de piscar e ela volta a encher. E eu lembro quando eu fui pra comprar minha lavadora, pra trocar, eu tava doida, sonhando com uma lava e seca, né? Mas... gente, é muito caro, né? Você falar assim, nossa, dá pra comprar? Dá, hoje em dia, né? As facilidades, muitas. Mas eu pensei, gente, com o dinheiro de uma lave seca, eu posso comprar essa máquina que é linda, ótima, porque eu já tive uma máquina Brastemp, então super recomendo, porque é muito boa mesmo. Não dá pra... pra mim nunca deu problema. Eu não sei com o passar dos anos, né? Coisa de manutenção mesmo, mas problema nunca tive. Aí eu pensei, nossa, com esse valor quase que dá pra comprar uma máquina dessa, né, de lavar roupa, mais uma lava-louça, né? Então assim, dá pra comprar dois produtos ao mesmo tempo. Aí eu pensei, não, gente, é dinheiro demais, né? Então assim, e tem que dar valor no dinheiro da gente, né? A gente tem que, ó, usar a cabeça. Mas claro, quem tem condições de estar comprando uma lave seca, né, gente? Então, se tem um sonho de ter uma lave seca, nossa, super
Concordo, né? Mas assim, eu preferi mais ir na consciência mesmo, né? Se eu falasse que meu marido não tinha condições de dar, não, ele tinha, ele poderia ter me dado uma, né? Mas eu usei mais, foi a consciência mesmo, eu falei assim, não. Né, tem máquinas boas, né? E não tem necessidade de eu comprar uma máquina tão cara. Então, é isso, né? Mas assim, gente, sem desvalorizar a lave seca, tá? Pelo contrário, imagina. Eu acho que se a pessoa tem condições mesmo, sonha em ter uma, né? Vai em frente, claro. Mas eu preferi mais usar o lado da consciência mesmo, né? Comprar uma máquina boa, bonita, né? E com o valor de uma lave seca dava para comprar dois produtos ao mesmo tempo. Mas eu não comprei os dois, eu comprei um só mesmo, né? Que também dava a fim de economizar. Então, assim, não é uma máquina barata, mas também não é tão cara, né? Em vista de uma lave seca. Mas é isso. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que tenha servido para vocês, que tenha inspirado vocês, às vezes, adquirindo uma máquina nova, né? E tenha ajudado de alguma forma, né? E se ainda tiver restado alguma dúvida, alguma coisa, pode deixar nos comentários. Conforme eu for vendo, eu vou respondendo, tá? Na medida do possível. E é isso. Beijo, beijo, beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Beijo.